3526, controle São Paulo, contato radar na decolagem, suba via saída para o voo 250. São Paulo, boa noite, 8073, formação Charlie, descendo para o mundo do exército. Então, 8073, controle São Paulo, chegada é Edmo, Zona Bravo, aguarde o LS em antipista 22 esquerda, desce para o voo 190 por isso. Santa Fe 07, minus 210 degrees, 10 knots, clear for takeoff 28 right. Santa Fe 07, 10 right. Vento 190 graus, 109, pista 28 esquerda, pouso autorizado. Pouso autorizado, 28 esquerda, tá 3323. Pouso 2757, cruza agora 28 direita, tá pronto, cruzamento, chegou na 290. Gracias.